Magia do amor da cigana Malvina na fogueira dos ciganos. Então, a cigana Malvina nos passou a seguinte magia. Você deve fazer uma fogueira e nesta fogueira você deve pegar 7 punhados de açúcar e ir jogando nesta fogueira e dizendo: pela força do meu povo cigano, o povo do vento, juntamente com a minha alma cigana, eu jogo este punhado de açúcar para adoçar a minha vida naquele amor que há de ser meu, na energia deste fogo sagrado que neste momento faz a conexão com a minha alma gêmea. E vai jogando, primeiro punhado de açúcar, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo. Este açúcar no fogo tem a propriedade de fazer com que se aproxime a alma gêmea, assim diz a cigana Malvina, adoçando ainda mais a sua vida através da energia deste fogo, que agora não é apenas o fogo da fogueira, mas o fogo do seu coração em direção à pessoa amada. Agradecemos a cigana Malvina que nos passou com muito carinho, mediunicamente, esta simpatia do amor, para ser feita de preferência no dia que se comemora o Dia dos Ciganos e de Santa Sara Kali, nos dias 24 e 25 de maio, embora possa fazê-la também nos demais dias. Muito axé.